em Mauá. Temporada 2012. Lá vem o Grêmio para cobrança de escanteio. Muita demora também, né? O tempo vai passando, passa rápido. Vai levantar na grande área. Vê novamente a autorização para arrumar a bola ali. Deixar na certinha, bonitinha, para cobrança de escanteio para a equipe de Mauá. Todo mundo ligado, cobrado rasteirinho ali. Se apresenta a camisa 11, Silvio. Finado Felipe. Volta para a equipe de Mauá, para a equipe do Josiense. Bateu para o gol, pega firme o goleiro da equipe do Mauá, que é o Nunes. Olha no finalzinho o Josiense chegando, hein? Quase, quase, hein? Passou dos 46. Já passou, já vamos caminhando para o último minutinho desse primeiro tempo aqui no Municipal de Mauá. Mas acho que ele vai dar. Já cobrar a falta, né? Para a equipe de Mauá. Vai levantar, cobrou rasteirinho. Vai levantar na grande área. Olha o gol, vai para a linha de fundo. É tiro de meta. E aí aponta o juiz da partida. O final do primeiro tempo aqui em Mauá. No finalzinho. Legal, estamos de volta aqui com o Futebol Realidade Sem Frescuras, com a parceria com o primeiro mauense. Olha, chegando, batendo pro gol na trave. Pro gol, vai. Tira o zagueiro ainda, volta para a equipe de Mauá. Coloca pelo miolo, vem a zaga, tira para a equipe do Josiense. O bate da Fernando Lopes lá com 7 pontos, não vai ser fácil. Então, a equipe do Josiense. E agora, hein? Olha lá, tá tudo parado, marcada uma falta. Marcado impedimento agora. Foi feio o negócio ali pro Nunes, hein? Já pensou se vai pro gol, hein? Misericórdia. Que coisa. Olha a marcada falta. Tudo parado, falta contra a equipe do Mauá, isso é falta perigosa ali, né? Pertinho da meia-lua da grande área da equipe de Mauá. Vai levar perigo contra a equipe do Grêmio Esportivo Mauaense. Coelho Nunes já vai pedindo ali, né, para ser arrumada a barreira do Mauaense. E é uma grande chance para a equipe do interior cobrar a falta ali, né? Falta para a equipe do Grêmio já na marca de quase 14 minutos deste segundo tempo de partida. 0 a 0 por enquanto. Barreira arrumada. Vai na cobrança de falta ali o jogador da equipe do Josiense. Tem o camisa número 9, Renato Santiago. Parece que tem o camisa número 3, Álvaro também. Um desses aí vai cobrar a falta para a equipe do Josiense. 14 minutos agora. É falta para a equipe do Josiense, preocupado com o goleiro de Mauá. Vejamos ali. Atenção. Vai autorizar o árbitro. Quem sabe é agora, hein? Olha o Josiense, bateu pro gol, bate na barreira. Melhor para a equipe de Mauá. Partiu, cruzou, levantou na grande área. O goleirão veio, Nunes dá um tapa nele. O zagueiro vem, tira para o Felipe. Olha o César melhor dizendo: cruzamento vai lá na grande área. E o goleirão vem para fazer defesa. O zagueirão. Mas aqui agora uma falta para a equipe da Josiense, setor esquerdo. Vai levar perigo contra a equipe de Mauá. Vem na cobrança do jogador da equipe do Josiense. E vai levar perigo ali contra a equipe do time do Mauaense. Segura aí, rapaziada. Falta para a equipe do Grêmio. Autorizado para a equipe do Josiense, que é melhor. Autorizado. Cruzamento vai lá. Pega o goleiro Nunes. Dá um tapa nela. Bate e rebate. Volta ainda para a equipe do Josiense. Levantou. Tira o zagueiro do Mauaense. Vai fora. 41 minutos e 30 segundos. O Josiense está em cima. Quer o gol. Ganhar, vai bolar mais ainda o grupo, hein? Olha lá, escanteio para a equipe do Josiense, lá vem o cruzamento, levantou, pega o goleiro, bate, rebate, o gol! Gol! Do Josiense! Aos 41 minutos e 50.
O Josiense faz o primeiro gol. Depois do cruzamento lá na grande área, depois da cobrança do escanteio, um bate e rebate. E aí o jogador da equipe do Josiense foi lá e tocou para o fundo da rede, dando assim o primeiro para a equipe do Josiense. Josiense abre o placar aqui, Mauá. Regulamentar já praticamente foi 45, vamos até 48 então. Paulo César na cobrança novamente. Pode ser que seja agora o gol de empate, né? No mínimo que pode acontecer. Autorizado. Partida vai ele. Levantou no segundo pau. Vem a zaga. Tirou. Pro gol. Vai pra linha de fundo. Marcar a pontada em impedimento ou não? Tiro de meta pra equipe do Josiense cobrado. Equipe do Josiense chegando. Vai bater pro gol. Pro gol. Pega Nunes. E vai fora escanteio. Escanteio pra equipe da Josiense. E o Fernandópolis empatou 2-2. Primeiro escanteio no cruzamento, levantou, tira o zagueiro do time do Mauaense. E o juiz apitou, terminou aqui Mauá. 1 para o Josiense, 0 para a equipe do Mauaense aos 48 minutos desse segundo tempo de partida. Então olha lá, acabou aqui Mauaense 0, Josiense 1. E acabou lá também Sumaré 2, Fernandópolis também 2. Isso quer dizer que o Josiense foi a 8 pontos, o Fernandópolis foi a 5 e a equipe do Sumaré foi a 6. Tudo embolado então.